Olá, Floripa, olá, Brasil, olá, mundo. Eu estou, Eustáquio André Patunas. Este é o programa Vida Inteligente, trazendo hoje uma grande surpresa para vocês. Hoje nós vamos falar sobre história. A história do quê? A história de uma instituição maravilhosa, que é a Sociedade Brasileira de Eubiose. E quanto mais tempo passa, mais difícil fica para a gente resgatar essa história. Porque, infelizmente, ainda não conseguimos descobrir a imortalidade física, e a gente vai embora. Conforme a gente vai embora, nossas memórias, a maioria delas também vai embora junto. Então, hoje eu trouxe aqui, estou trazendo aqui, a Oneli Peixoto, que é uma querida amiga e irmã de Campo Grande, e que teve a felicidade, ela juntamente com seu marido, que ela já vai falar já já, de conviver com o professor Henrique José de Souza, fundador e grande mestre da Sociedade Brasileira de Eubiose. E aí, Oneli, tudo bem, Oneli? É um prazer estar recebendo você no Vida Inteligente. Obrigado por ter aceito esse convite. Eu sei que não é fácil, né? A gente fica tímido perante as câmeras ou qualquer Nada coisa. mais eu. Você sabe que eu sou muito inibida, né? Mas para a sociedade aqui eu estou. Estou feliz. Claro, nós vamos estar aqui. Nós não temos script, nós vamos bater um papo, né? Vamos conversar aqui. Então, antes de mais nada, Oneli, obrigado, agradeço mais uma vez por você ter aceito esse desafio, né, que eu sei para você é difícil. Eu quero que você me conte como você se iniciou, como você chegou na SBE. Eu acho que no tempo que você se acercou da SBE, ainda era a Sociedade Brasileira, Sociedade Teosófica Brasileira, não é isso? Era a Sociedade Teosófica Brasileira. E o interessante, até vou lembrar uma coisa que não tem muito a ver. Assim, o seguinte, aliás, tem a ver, mas eu achei um papelzinho, um livro aqui meu, até isso sem véu, dizendo que a primeira vez que foi falado em Campo Grande sobre a Sociedade Teosófica Brasileira foi em 1935, olha só. Nossa. Para o Angeline, que a gente já falou com você, no Angeline, né? Aqui, que o Sim. grande, foi o que colocou o Valmir na sociedade. E ele, esse senhor, foi através de o doutor Pedro Brandão, que foi discípulo do Vidal. Ele deu esse. Ele colocou Angeline na Sociedade Teosófica, né? E o Sim. Angeline, quem colocou o Valmir, né? Em 1944. Puxa vida. Aí ele ficou assim, discípulo do Vidal, né? E eu casei em 53 com ele, né? Antes de casar, ele me falou: olha, eu pertenço a uma sociedade que eu não quero que você me atrapalhe, que eu quero continuar sempre estudando. Tá, tudo bem. Aí, não foi logo depois, ele já me filiou. Então, nós somos discípulos do Vidal. Oneli, isso foi aonde? Isso foi A aonde? Mumbai. A Mumbai. Ele era prefeito da cidade. Aí no Mato Grosso. A Mumbai, Mato Grosso, sul, bem sul, fronteira Sim. com o Paraguai, onde a gente morava. Sim. Depois disso aí, ele estava na política, mas nunca gostou muito de política, e veio o convite do professor, que todos os que pudessem estar presentes em 1956, que era o ano do julgamento, né? Pudesse ir, seria bom. Então, o Valmir renunciou à prefeitura, não Puxa, foi, renunciou e caramba. fomos embora para São Lourenço. Chegando lá, a única pessoa que a gente sabia era o Vidal, né? Ele foi procurar o Vidal. Aí o Vidal nos ajudou, ficou sempre junto com a gente, né? Dando apoio. E nós conhecemos lá o comandante Vilas Lobos. Não sei se você lembra esse nome, você já ouviu falar? Já ouvi falar assim. Aquela casa que de bem em frente o templo, que está Sim, sempre fechada. Eu sim. tenho uma curiosidade louca de entrar dentro daquela casa. Que daí ele nos convidou assim, toda noite nós íamos lá conversar com o comandante Vilas Lobos. E ele ainda até ensinou a gente a jogar canastra, né? Um senhor maravilhoso. Muito bom. Aí ele falou: bom, já que vocês vieram para cá,
vocês têm todo o direito de ser da série interna. Porque naquela época, os irmãos, tudo era muito reservado. Ninguém falava nada perto de ninguém, né? Assim, de menores, irmãos menores. Aí ele falou, eu vou levar vocês à frente do professor. Vocês chegando lá, não vão apertar a mão dele, fazer a reverência, assim como a gente faz, cumprimenta, né, com a mão no peito e tudo. Aí nós fomos. Quando nós entramos, eu estava nervosa. Eu tinha aquele tempo 20 anos, né? Lá na Vila Helena? O Valmir já estava mais madurinho. Aí chegamos lá, ele olhou por cima assim, do Valmir e falou, da tribo dos Parecis. Ele falou para o Valmir. Aí, então, nós ficamos. Agora vocês têm direito a frequentar a casa do professor. E a gente sempre indo, mas assim, não muito assíduo, até que nós fomos morar no bairro Federal. Quem foi nosso vizinho? O Alvin. Nossa, que querido. Aí, olha, caiu. Aí começamos toda noite. Olha, que até hoje eu falo, coitado do professor. Toda noite, aquela turma lá. O professor dando as revelações e o Ferreira. Coluna o Castanho? O Antônio Castanho Ferreira? Castanho Ferreira. Aí até que eu te falei que a gente foi apresentado para o Castanho, né? Ferreira, e ele escrevendo, né? Daí nós começamos toda noite, aí a casa do professor, as mulheres iam para outra sala e os homens ficavam na sala ali. Com o professor, nós íamos para outra sala com Dona Helena, né? Sim. Assim foi aquela época. Depois nós começamos a assistir aula do. Assistimos algumas aulas do Ferreira. Sempre aquela convivência de época. Eu com a Dona Helena tinha muita liberdade. Ela foi muito boa para mim. Ela me deu muito apoio naquele tempo, né? Acho que bacana. Ela foi de tão distante, né? E eu muito, muito nova, assim, né? Ela, tanto apoio. Tem coisas engraçadas da Dona Helena, né? Que eu, quando eu casei, vou contar até isso, só que eu não tenho nada a ver com a albiose, mas ela é a seguinte. Eu sempre tive vontade de usar batom quando eu casei, mas o Valmir proibiu, não queria que usasse batom. Aí eu fui à casa da Dona Helena numa festinha, né? Estava parada na porta assim, ela falou: está tão bem arrumadinha, está tão ajeitadinha, só falta um batom. O Valmir chegou, ele disse: quer usar batom? Eu falei: eu quero sim, saí e comprei dois. Mas coisas que a Dona Helena, ó, que ela tinha na. Ela viu, ela percebia da gente as coisas, né? E o que eu tinha que falar? Isso aí que a gente continua. O que mais que você gostaria que eu falasse assim? Não, então, vamos voltar um pouquinho na história. Eu ainda eu não entendi como é que o Valmir, em Amambaí, no interior do Mato Grosso, como é que ele teve conhecimento da SBR? Ele foi para o seminário Batista, no Rio. Ah, tá. Tá, ele ia ser pastor. Chegou lá, se decepcionou. Aí voltou aqui para Campo Grande, encontrou com esse Argeline, que eu estou te falando, que ele ficou conhecendo o Biose em 1935. Nossa Senhora! Aí ele falou para o Valmir, você não ia ser pastor, você está de volta? Valmir, não gostei. Ele falou, bom, eu sei o que você está procurando, eu tenho para te dar, falou assim. Aí o Valmir ainda foi até meio grosseiro, falou, olha, não tem porque eu não estou procurando nada, estou meio desiludido, né? Aí ele passou, o Valmir disse que até passou, foi interessante, passou 9 dias, né? O Valmir voltou lá, falou, Angelina, o que você tem para me dar? Aí ele pegou aquele papelzinho antigo que eu tenho guardado aqui. Olha! E que eu tenho ainda aqui, né? E ele falou, lê isso aqui, se interessar, tudo bem, se não te interessar, você rasga. Aí o Valmir, aí que ele se inscreveu, isso foi em 1944. Daí que a gente veio para... Bom, fomos para São Lourenço, aí frequentávamos aqui com os irmãos, uma sala que tinha aqui. Quando nós fomos embora para São Lourenço, aí isso aqui ficou, quando nós voltamos já não tinha mais a reunião, sabe? Então a gente reunia com o Castro, não sei se você já ouviu falar o Castro, que foi o Angelino que colocou também, que foi um grande batalhador aqui, né? Pela teosofia na época. E aí o Valmir foi... O que foi o seguinte?
que o Valmir entrou, né? Aí nós fomos para recomeçar aqui o departamento. Nós tínhamos ido para Itaparica, até para Bahia, visitamos Itaparica, voltamos, chegamos em São Lourenço, o Valmir falou: vamos levantar o departamento de Amambai, da Amambai de Campo Grande. Eu falei: vamos. Eu achei assim. Isso foi em 90, 93, não, 83, 84, 83, 84, que a gente estava na faculdade até o Valmir. Aí falou: vamos. E nós começamos, fomos na Verinha. A gente era muito amiga da Verinha, né? Convivemos aquele tempo. E lá ele falou: Verinha, estou querendo abrir o departamento. O que você acha? Vou falar com a mãe Helena. Ela falou: olha, Valmir, eu acho muito bom, porque ontem à noite nós estávamos lendo uma revelação que tinha seu nome. Nem nós sabíamos, nem Valmir sabia. Puxa. Agora eu vou saber. Aí o Valmir falou: então vamos. Aí fomos. Vai lá, falar com a dona Helena. A dona Helena é muito boa. Ela vai. Nós chegamos lá, eu e o Valmir, falamos com ela: dona Helena está querendo voltar com o departamento de Campo Grande. Falou: olha, eu vou dar uma colher de chá para vocês, porque vocês teriam que começar do Manu. Desse jeito, ela falou. Nós já éramos série interna, hein? Sim. Aí nós começamos aqui o departamento, né? Que ano foi isso, Oneli? Oi. Que ano foi iniciado o departamento de Campo Grande? Olha, ele tem 50. Quantos anos, Ana Maria, agora? 54 anos, mais ou menos, Puxa. 56. Eu tenho tempo, que até a gente lembra, que eu não estou lembrada. 50 anos eu lembro. Sim. 53, 52 anos, né? Que tem. Que o departamento daqui, que foi quando foi instalado. Daí depois era numa salinha, numa sala de garagem emprestada, e assim a gente veio, fizemos depois um. Rifas, até eu, Ana Maria, uma outra que estava. Nós vendíamos rifa e o Valmir, na época, era diretor do Tesouro, tinha facilidade nos bancos, né, de vender as. A gente construiu. É aqui que você conhece, né? A Sim, o sala, departamento. o Bonito, bem departamento localizado. aqui. É. E foi assim. Que mais você queria? Assim. Tá, e aí eu quero saber o seguinte: aí vocês vieram, aceitaram o desafio, voltaram para Campo Grande Voltamos para Campo Grande, e porque foi isso. se dedicaram ao desenvolvimento do departamento, foi isso? Direto mesmo. Aí o Valmir se dedicou, dava aula segunda, terça, quarta, porque não tinha muita gente para ajudar, né? Que pudesse dar aula. Então, toda noite dava. E começamos. Aí começamos, depois veio a. Aí que entrou a Ana Maria, né? E esse departamento aí. Quem Sim. construiu mesmo foi Paulinho, né? O marido da Ana Maria, né? Sim. Ele praticamente construiu de graça, né? Que O bacana. departamento foi ótimo. E aí, me diz uma coisa, Oneli, o Vidal, a Dona Helena, o Castanho, já visitaram alguma vez o departamento de Campo Grande? Não, o Castanho? Não, o É. Ferreira nunca veio aqui. Não, tá. Não. Dona Helena. Não sei se ela veio atrás da Lagoa, mas aqui não. Era para nós trazermos, mas ela já não estava bem de saúde, a gente já ficou com medo, né, de trazer ela, né? De trazer ela. Você me falou, nós não temos roteiro, você sabe, né? As perguntas vão surgindo e a gente é isso aí, nós estamos conversando. Saiu Você me demais. falou, no contato que eu tive, você me falou de uma passagem, uma pessoa que eu admiro muito, assim, o conhecimento dele, e eu sempre que eu tenho oportunidade eu leio, que é o Antônio Castanho Ferreira. Você me disse que você tinha uma passagem com ele interessante. Eu gostaria que você contasse. Não, a passagem foi engraçado, porque eu saí lá de Amambai, foi coisas até sem importância, mas eu achei que eu Não saí de importa. Amambai, né? E a gente lá vivia aquele ambiente de cidade pequeno. Quando eu cheguei em São Lourenço, que a gente foi apresentada, o Ferreira alto, aquele homem barbudo, né? Assim, e a gente fica meio assim, com respeito àquela pessoa, né? Ele pegou minha mão e beijou, né? E falei: nossa, esse homem, engraçado, né? Aquilo para gente, que eu era 20 anos naquela época, 21, né? 20, não, 21 anos, né? Era muito. Não tinha prática de vivência social quase. Estava aprendendo porque casei. Mas. Agora, o Vidal, nós convivemos muito, viu?
Me fala do Vidal, falam muito dele, né, Eru? Nossa, tem aqui cartas e cartas do Vidal por Vormir, e tem até um livro que ele estava escrevendo, como é que é? Sobre a vida do professor. Esse livro não completou. Eu tenho páginas aqui, eu tenho bastante aqui que ele mandava para a gente. Um dia eu passo para vocês, sabe? Eu estava fazendo os livros, ele estava mandando as páginas e eu estava condicionando, né? As páginas. E esse livro não saiu. A genealogia secreta de um homem. De um homem. Você nunca ouviu falar? Olha que bacana, hein? Imagina. Imagina escrito pelo Vidal ainda. Puxa, pois é, agora não sei se esse livro. Tenho a impressão que esse livro não foi editado, viu? Que eu não Com certeza que não, é. É. E eu acho que ele não completou esse livro. Como é que foi essa? Fala um pouquinho, antes da gente falar, eu quero saber da sua vivência com o professor e com a dona Helena, que eu gostaria de sentir eles como pessoas, né? Me fala um pouquinho que você conviveu muito com o Vidal. O Vidal, a maioria das coisas que eu conheci nesses 15 anos que eu estou vivendo eubiose, junto com o Jorge, que nada é por acaso, né? Causalidade, eu me baseei sempre no material do Vidal. Que o material do Vidal você encontra na internet, né? Eu tenho muito aqui. Então, é um material sensacional, né? Passa como é que era? De Peregrino, seja a pasta de Peregrino. Sim. Eu tenho duas pastas aqui, minha e do Vormir. E que o Vidal, para nós, depois, a gente foi muito ligado. Tanto que quando a gente chegar em São Lourenço, quando teve um ritual do Dona Helena e professor, quem? Como que te diz? Fazia o ritual, né? Era o professor Dona Helena, não era ela e nem Selene, que eram crianças ainda, né? Eles fizeram. A gente saiu do ritual e o Vidal saiu na porta e falou: Valmir e Nelly, voltem, pegue o paramento de vocês, veste e imediatamente vem para o templo. O Valmir falou: ai, por que será? O que será que vai acontecer conosco, né? Aí nós fomos, né? Chegamos lá, ele fez a reunião mística, né? Que o professor falava, né? Sim. Do Valmir e de um outro casal. O Vidal que fez isso por nós. E aí, depois que eu ia sair, assim, que eu saía, a dona Helena me chamou. Falou: vem cá, toma esse lírio daí. Um copo de leite, aliás, aquela flor. Eu sei que eu tenho Branca. Até agora ela. Isso foi em 56. Eu tenho até agora, muito guardadinho aí. Que bacana. Então, essas coisas. O Vidal foi uma pessoa que eu tenho muita carta, muitas, todos aqui, né? Tem uma pena que você viesse aqui e a gente. O dia eu quero ver isso aí, eu quero sentir isso. Me diz uma coisa, me define o Vidal, Oneli. Me define, me faz uma análise do Vidal. Como você via o Vidal? Como você era um ser comum, como nós todos aqui? Ou que você sentia alguma coisa de especial, digamos assim, no Vidal? Não, ele não era comum. Eu e o Valmir, nós comentávamos. Tanto que o Valmir falava, Oneli, o Vidal, para mim, ele vai aos mundos subterrâneos. O Valmir falava, né? Um dia, o Valmir falou que teve uma outra pessoa que apareceu na nossa vida lá, que o Sabu, você já ouviu falar, né? Que até não gosto de comentar muito no Sabu. Aí o Sabu falou que tinha ido para os mundos subterrâneos com o Vidal. Aí o Valmir foi perguntar para o Vidal: Vidal, você foi para os mundos subterrâneos? Ele falou: não. Ele falou, deu riu e falou assim: bom, se o Sabu foi, ele foi, né? Como que diz? Ele não respondeu, nem que não foi. Só que não teria ido com o Sabu. Mas o Valmir achava que o Vidal era uma pessoa diferente, sempre achou. Aliás, ele era um professor, a iniciação toda do Valmir, a gente deve a ele, né? Sempre. Depois ele teve afastado por doenças, né? Mas a gente sempre indo ao São Lourenço e indo à casa dele. Ele estava afastado, mas ele liberou o Valmir para ir lá. Falou: Valmir, você pode vir aqui. Ele estava numa casa ali, com até uma senhora que cuidava dele, Margarida Estrela. Você deve ter ouvido falar nela, né? Margarida Estrela, sim. O nome eu lembro, a Margarida em si, não. É, ela era do Rio, parece. Mas para nós, o Vidal era um ser diferenciado, viu? Era um ser especial. O Valmir sempre achou. Pela sabedoria, pelos ensinos que ele transmitia para a gente.
sempre, né? Que nós fomos assim, discípulos, até ele ir embora. Ele no hospital, ele mandava as cartinhas e mandava uma tarde de Liliane, que escrevia, sabe, que cuidava dele, essa moça, que escreveu até os últimos instantes. Até um dia ela falou assim, Valmir, tem uma carta, e parece, ou ela falou quando a gente encontrou. Não assuste se um dia eu vi dela aparecer para você. Ele era meio gaiato, só que ele nunca apareceu. Ela falou assim, ele era meio gaiato, mas ele nunca apareceu. Até seria bom, que a Valmir até queria, né? Que aparecesse, mas ele nunca veio. Eu sei que... Olha, ele... me diz aí, eu quero saber, fala, vamos voltar para... para o seu primeiro contato com o professor, que você foi na Vila Helena, né? Foi. Me conta, você guarda bem esse momento ou não? Você lembra bem desse momento? Não, porque eu fui muito... O professor me olhava, me dava um choque. Eu era muito, sabe? Eu tinha, assim, um respeito, uma coisa, assim, para o professor, que ele olhava e eu ficava, assim, me assustava até, sabe? Mas, quer dizer, ignorância minha, claro. Hoje, depois a gente foi convivendo, indo com o Alvim toda noite, aí acabou essa impressão. E lá em São Paulo, a última vez que nós vimos o professor, ele estava na rua Espírito Santo, parece-me que ele estava se tratando. E nós tínhamos o doutor Oswaldo D'Agostini, que era da UBIOS em São Paulo, um médico. E o Galvão, você já ouviu falar no Galvão? Vagamente. Muito, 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 muito dedicado à eubiose, muito amigo da dona Helena, né? E ele, então, teve um... Ele era casado com a irmã, cunhada do doutor Oswaldo. Aí nós, teve um desfile de moda no fundo da casa da dona Helena para angariar, assim, para ajudar a dona Helena, né? Sim. E nós fomos. E o professor estava na sala, sentado, ele não ia, ele não participava assim, dessas coisas, ele ficava na sala dele, sentado, né? Ele não ia no meio, assim, só ficava dando, transmitindo conhecimento para as pessoas. Né? Aí, uma hora, o professor ficou sozinho na sala. Isso já era mais de meia-noite, porque ele não dormia enquanto o dona Helena não fosse dormir, me falaram, né? Aí o Valmir falou, Nili, você anima ir lá na sala, nós dois, sozinhos, falar com o professor? Falei, vamos. Aí fomos. Aí chegamos lá, começamos a conversar com o professor. Conversamos bastante com o professor. E ele foi e falou... E quando chegou na hora, era quase uma hora da manhã, o pessoal já saindo e o pessoal não saía embora. Mas aí nossos companheiros vieram, vamos, fez para nós assim, nos chamaram, né? A gente falou, professor, nós já vamos embora. Aí, quando a gente se levantou, o Valmir falou, não, professor, não precisa o senhor levantar. Ele levantou e veio até a porta conosco. Quando chegou na porta, eu lembro bem que o Valmir falou, professor, está dando um chuvisquinho, né? Estava chovendo um pouco. Aí, quando nós fizemos assim, para despedir dele, ele pegou, apertou a minha mão e a mão do Valmir. Nós ficamos, saímos de lá assim. O Valmir acho que até chorou, assim. Aí ele fez aquilo. Depois foi a última vez que a gente encontrou o professor, porque não era definitivamente para pegar na mão do professor. Nós não pegávamos. Ele nos deu a mão. Aí a gente, né? Saindo dali, foi uma coisa assim que eu nunca esqueço. O Valmir ficou, falou, Nili, você já pensou quem apertou nossas mãos? Falei, que privilégio, hein? Puxa! Eu falei, já pensei. Uma coisa que... Eu não sei, porque não sei se é porque ele viu toda a nossa história, que a gente foi para lá, o professor escreveu uma carta, você já deve ter visto essa carta, né? Sobre? Do Valmir, quando nós íamos embora, o professor escreveu uma carta ao Valmir. Não, você não me mostrou. Você vai fazer falta aqui, mas você vai ser muito mais útil aí onde você está. Porque aí também é um centro, são centros aqui no Mato Grosso. Essa carta eu tenho aqui, você... Alguém tem essa carta que publicaram? Eu podia até uma hora, é pequenininha, eu passar, a comadre aí, se quiser, passar para você ver a carta, viu? Eu gostaria de ler, sim. Puxa, escrita pelo professor. Agora vai te atrasar, né? Se passar... É uma outra oportunidade, é. É, eu tenho aqui essa carta. Ele diz... Que para nós ficarmos, que o Valmir seria mais útil aqui
aqui onde nós estamos, em Campo Grande, que realmente, né, que a gente, o Vomir, trabalhou pela albiose a vida toda, né? Que bacana. Me diz aqui, o que, que te passava o professor, assim, me diz? Você olhava o professor, qual era a impressão que ele te passava? É como se eu olhasse para Jesus Cristo, digamos assim. Eu tinha um choque quando eu olhava. O Vomir não tinha isso. Eu, talvez pela minha simplicidade, pela minha idade, por eu ser assim, uma pessoa simples, né? Casei, então, muito criança, muito assim, eu tinha aquela impressão com ele. Agora, o Vomir tinha todo o respeito, e ele sempre nos olhamos para ele um mestre. Não foi uma pessoa comum, não. Não era um homem comum para nós. Não é como nós conversando, entende? Não é porque alguém falou para vocês isso, é porque vocês sentiam verdadeiramente não, isso. Eu, ninguém já me falado nada, não tinha a menor noção de quem era o professor, assim. Sabia que era um mestre, que estava aqueles ensinamentos todos através do Vidal. Sim. Mas aquela impressão que eu tive quando eu fui, a primeira vez, então, puxa. Depois, muitas vezes, eu tinha, assim, quando ele me olhava, e ele olhava para a gente, mas ele não olhava fixo na gente, ele olhava sempre por cima, assim, sabe? Assim, ele olhava assim, com os olhos, e ele estava sempre sentado no centro, ele nunca sentava na parede, né? Ele sentava meio no centro, rodeado de irmãos ali, viu? E olha, coitado, ele ficava até não sei que horas, só dando ensinamento, só dando revelação. Você pegou alguma vez o professor sorrindo? Era uma pessoa séria? Era uma pessoa que sorria de vez em quando? Como é que era? Uma pergunta que você me fez, eu nunca vi o professor sorrir. Olha... Eu nunca vi. Ele era uma pessoa... Eu não vi mesmo o professor sorrir. Se eu falar que vi, é mentira. Não vi. Não vi. Mas ele era simpático, viu? Assim, ele conversava com... Ele nunca... Ele olhava para todos, que era muita gente na sala, né? Era 20, 30, nem sei quanto. Os bancos eram tudo apertadinho. E as mulheres iam para outra sala. A gente ficava um pouco ali na sala, depois nós íamos lá para... Eu ficava até mais, porque eu ficava ali com o Vomir, depois que eu ia para a sala, né, com Dona Helena. Mas ele... Eu não vi o professor. Agora você fez uma pergunta que eu nunca vi o professor sorrir. Foi interessante. Eu nunca me lembrei disso. Uma coisa, antes da gente falar da Dona Helena. Quando o professor desceu, o que você sentiu? Como foi a partida do professor para você, para o Vomir? Como é que vocês que conviveram com ele? Eu sei que o Vomir se fechou no quarto e chorava igual a criança. Chorou. Chorou muito. Veio um telegrama para ele. E meu pai pegou um jornal, porque meu pai, ele era lá de São Paulo, assim, então ele sempre lia tudo lá de São Paulo, aquela saudade da cidade. Né? E ele olhou e falou, mas escolha aqui, a morte do professor Henrique aqui. Ele cortou aquela parte do jornal e falou, Vomir, isso aqui é o professor Henrique que faleceu. Aí o Vomir já estava sabendo. Eu tenho esse pedaço de página aqui, guardado. Está guardado aqui, onde dá a morte do professor. Para o Vomir foi um abalo muito grande, viu? Muito grande. Porque o Vomir tinha assim era um mestre mesmo. Ele era um mestre, viu? Ele é um homem diferente. Ele não era uma ligação homem. Forte, uma ligação forte entre os dois. Agora, ele não era um homem comum. O professor não era. Até assim, eu tenho uma curiosidade. Sempre pensei comigo, como que foi a vivência dele na casa dele, com a família? Sabe, eu tinha essa curiosidade. Sempre tive... E tenho essa curiosidade. Como que é viver com uma pessoa como ele, né? Como que é? Se bem que a Dona Helena também era uma mestra, né? Já veio para ele. Que até tem uma passagem assim da Dona Helena, que a Maria, lembra? Eu não sei se você me falar, aquela que acompanhou a Dona Helena até o final, aquela senhora. A Maria, que ela falou que uma noite ela olhou para a Dona Helena. Dona Helena estava, ela dormia no quarto com a Dona Helena. Isso a Dona Helena já bem de idade e ela era a companhia, cuidando. Que ela olhou para a Dona Helena, Dona Helena estava meio azul, fluorescente, assim, parece que tinha uma luz em cima dela. Ela olhou e falou, não vou mexer com ela, vou deixar. E aí a Maria, ela disse que no outro dia a Dona Helena levantou, que ela levantava, disse que bem arrumada, sempre bem arrumada, né? Entrou na cozinha e falou... hoje à noite eu tive com como é que ela chamava ele? Dinho, Sinhozinho, uma coisa assim.
E só que ele, quando eu fui para abraçar, ele falou: não, não chega perto ainda. Você não... Isso foi a Maria que contou essa passagem. A Maria, acho que ela já faleceu, mas tem um filho dela, não lembro do nome do filho dela, mas acho que ele ainda não. Eu lembro que ela contou para nós isso, né? São as passagens assim, agora que o professor era um homem diferente. Nossa, ele era assim, uma pessoa diferenciada. Ele era uma pessoa diferente. E sorri, agora nunca vi, nunca lembro. E com a dona Helena, como é que você, qual era o seu relacionamento com a dona Helena? Você falou que ela te ajudou Nossa, bastante. grande, tentei ter a fotografia aqui abraçada com ela, que está ali, acho que você viu quando esteve aqui, né? Eu, até que teve uma pessoa de Albiose que falou assim: ela foi com a sua cara, Dona Helena foi com você. Eu falei, mas não era, sabe? E eu tinha que eu era. E nós convivia muito com o seu Benedito também, não sei se você lembra, conheceu o seu Benedito? Não. São Benedito, que era sacerdote da Eubiose. Então, aquela convivência também, a gente se aproximou muito. Agora, eu era. Olha, eu posso te falar que eu fui até o final. Muito. A dona Helena foi muito boa para mim, eu muito para ela. Você manteve contato com a dona Helena, durante, mesmo estando em Campo Grande, seu contato era frequente, não? Direto, frequente. E eu sempre fiz questão ainda de levar sempre alguma coisa para a dona Helena. Então, como eu tinha no Paraguai, tecidos bonitos, seda, né? Aí eu levava para a dona Helena, e até um dia eu tenho uma fotografia aqui, olho e falo assim: esse vestido foi eu que dei, esse corte de vestido foi eu que levei para ela, toda feliz que eu fico. Eu tenho aqui a fotografia. Eu sempre fui muito. Isso digo assim de coração, sinceramente, a dona Helena para mim. Tanto que ela uma vez, eu até hoje não gosto nem de falar, ela me passou R$ 5, cinco cruzeiro na época, eu guardei. E você sabe que eu, na minha bolsa eu só tenho um envelope, eu não sei se alguém pegou, ela passou para mim esse dinheiro, que era para me dar sorte, né? Olha que bacana. Ela foi muito. Eu posso falar que convivi muito mais, porque tinha muita liberdade com ela, que talvez eu tenha, não tenha com a Selene agora, sabe? A liberdade que eu tinha com a mãe Helena, né? De chegar, de conversar, de abraçar, de beijar. E ela gostava muito do Valmir também. Eu tenho até Puxa, uma que bom. fotografia que o Valmir foi bater dela, ela fez uma caretinha pro Valmir. Está aqui, eu tenho. É Então, assim. por isso que eu quis conversar com você, né? Porque hoje a gente ouve. Eu sou recente, assim, eu conheci o Biose de quando eu comecei a conversar com o Jorge, né? Então, e a gente só tem as histórias. Alguém contar o professor era assim, o professor era isso, era aquilo. Mas ninguém, a quem conviveu com ele, esse testemunho é muito difícil a gente ter, né? Agora é interessante, estava lembrando esse dia, por que a gente não bateu uma fotografia do professor na sala? Aquele Vai lá tempo não saber. tinha nem flash direito. Era para a gente ter batido, né? Mas Era para não ser, né? é para não ser. Agora, no templo, quando eu ouço aquele Ladakh Shirin, Sim. eu volto àquele passado. É mesmo, ele te É. retorna ao passado? Quando nós fomos, que a gente assistia o ritual, que tocava Ladakh Shirin, e o professor entrava com Dona Helena. Até Olha. hoje, quando eu chego no templo, que eu ouço o Ladakh Shirin, me dá um arrepio. Que Assim, eu lembro, bacana, né? porque era aquele quando ele entrava e quando ele saía, né? O Ladakh Shirin, né? E que é até agora para os meninos, né? É, claro, sim. E as crianças, a gente chamava as crianças hoje, o Joel e a Celina, as É, me crianças. diz, e aí, você conviveu com os irmãos ou não? Com a dona Não, eles Selene, eram crianças. A Selene era uma menina, com os 15 anos dela, quando ela debutou no Hotel Gina ali, eu assisti. A Selene era uma menina, ela vivia assim, ela tinha até um namoradinho lá em São Lourenço. Ela era uma Claro. menina, assim, de 15 anos, muito bonita, por sinal. E o Hélio era um gurizão grande. O Jefferson ficava sentado ao lado do professor. Era o único que ficava na sala, numa cadeirinha pequenininha, sentado. Era interessante aquilo. Agora, o Hermes, eu tenho pouca lembrança, ele era muito criança, né? O Hermes, na época, né? Mas o do Jefferson,
Eu lembro dele sentadinho na sala ao lado do professor. Ele ficava quietinho ali, prestando atenção nas conversas. Bom, Nelly, a gente sabe, você é uma mulher vivida, você teve uma grande oportunidade, um privilégio de conviver com eles. Como é que você define, você se sente hoje, vamos dizer... Olha, você sabe assim, eu aqui, às vezes eu penso sozinha comigo mesma, né? Claro. Eu falo, mas, gente, é verdade que eu convivi com o professor? Eu olho na parede ali que tem a fotografia dele, né? Eu falo, é verdade que eu convivi? É verdade que esse mestre apertou nas nossas mãos? Isso faço pergunta para mim. É assim, sentado, falo, mas isso é verdade ou um sonho? Porque eu acho, você lendo as revelações do professor, o que ele escreveu, o que ele falava, as revelações que ele deu, tudo que ele falou está acontecendo, a gente que ouviu as coisas, algumas coisas ele falar, gente, é um mestre, né? Esse privilégio, a gente sair desse mundão de meu Deus para ir para lá, né? Para encontrar o professor, eu não sei, deve, foi, eu não posso saber, não sei explicar, né? Isso aí. Sim. Mas que foi que é um privilégio, que a gente se sente feliz, não esqueço isso nunca. É, foi, né? Coller, o professor chegou a comentar em alguma dessas conversas, claro que ele pensava diferente de qualquer um de nós, né? Mas ele tinha como estando humano, ele tinha algum sonho que ele tenha compartilhado com vocês nas conversas, alguma coisa? Não, que a gente ouvisse do professor. É, sonho não. Não, ele só transmitia conhecimento, e muito, tá. E muito. Coisas assim de só, mas sonho, ele nunca nos deu essa liberdade de comentar um sonho, uma coisa assim, não, a gente não tinha com ele isso. Sim, mas o que eu disse é assim, ele tinha algum sonho, ele gostaria de, como ser humano, estando humano, realizar alguma coisa, ele passou alguma coisa nesse sentido para vocês? Ele falando para a gente? Isto. Não. Ele passava única e exclusivamente ensinamentos. Ensinamento para todos. Nunca se dirigia a um só. Sim. Só essa noite lá em São Paulo que a gente conseguiu conversar com o professor. Que privilégio. Que privilégio. Lá em São Lourenço ele nunca se dirigia a palavra, dizer Valmir. Não. A gente achava que ele nem sabia, assim, que eu tinha uma menina que eu levei, até uma bem escurinha, eu não sabia nem que o professor, imaginei na minha vida que o professor soubesse que eu tinha levado aquela menina. Na carta, ele manda um abraço a você, sua esposa, e a filha de, não sei se criação, parece que ele pôs ali. Eu falei, Valmir, como que ele viu? Como eu nunca, não lembro ter levado a Mafalda lá. A guria, né? Mafalda, ela chamava Mafalda. Tinha 9 anos o menino. Puxa! Depois saiu, os pais pediram, né, gente? Mas é interessante, viu, isso aí. Mas ele nunca... Não, ele não falava com as pessoas direto. Talvez ele falasse com a coluna, as colunas, né? Porque o outro já tinha morrido, Tancredo. Ali nós convivemos muito com Você conheceu o Tancredo ou não? Hã? O Tancredo você não conheceu? Não, fazia pouco que tinha morrido. E outro sim, também, sim. Aquele Longini. É, tem isso aí. É a Glória, que ele falou que apunhalou, professor, aquela revelação, lembra? Da cruz do Cristo lá. A Glória... Mulher, Longino, da Bíblia, da história. Longino. Conheci a mulher dele, que ele tinha uma banca de tiros, essa ainda tinha aquela banca que ele deixou. E quem mais? Aí depois eu conheci o coronel... Aldo foi muito. Foi nossos padrinhos na hora da União Mística lá com o professor, foi o Coronel Aldo e Abigail. Conhecemos o Strauss com a Morocha, que deu aquela reportagem no Cruzeiro. No Cruzeiro, né? Dos discos voadores, né? É, eu tenho aquela revista, acho que já não dá nem para pegar aquela desfolha, de tão velha, né? E conhecemos o Coronel Guimarães, uma pessoa que era muito boa para nós também, que nos dava muito, até quando eu tive problema no olho, ele foi lá em casa para dar uma consulta, uma receita para mim, o General Pimenta de Melo, casada com a Biluca, que é filha do professor, a Isabela.
Puxa, que maravilha. Foi muito bom também, uma pessoa que eu não posso esquecer, o General Pimenta. Ele foi uma pessoa muito, assim, que ele deu, a gente foi de tão longe, aquele homem, ele dava importância para a gente, ele ia lá na nossa casa, passava, porque a gente estava assim. Aí não deu para a gente ficar lá, porque não tinha campo para o Valmir, né? Na época, o Valmir era agrimensor. Sim. Ele veio embora para cá. Ô, Foi. Nelly, me diz uma coisa, você que, as pessoas que hoje entram, né, que fazem o EAD, as pessoas que vão fisicamente aos departamentos e estão entrando na escola iniciática, que não conheceram o professor, só ouvem o que os instrutores falam e que está São dos disponível. ensinamentos deles só, né? Para essas pessoas que estão iniciando nessa escola iniciática, na SBE, que recado você que conheceu o professor e a dona Helena, que são os dois percursores disso tudo, que recado você dá, que incentivo você dá Olha, para. eu acho que isso dentro da embriose, Grego, eu sempre falo, essas pessoas que estão dentro da embriose, começando agora, se eles forem continuar e seguirem sempre estudando, o que o professor faz pela gente, fez por nós e tal, e deixou os ensinamentos, ele fez uma mudança de comportamento na gente, né? E se essas pessoas aproveitarem, forem sinceros, porque é o que eu acho que dentro da eubiose, as pessoas têm que ser sinceras, ter confiança no mestre, sabe? Confiar nele. Porque sem confiança naqueles ensinamentos, a pessoa não vai conseguir evoluir. Sem Porque dúvida. ele ensina a gente tudo. Você nota que ele ensina desde as bases, dos elementais, de tudo. Eu falo, é uma universidade aberta que você aprende tudo. Não é só que culturalmente, mas a vida, a mudança no seu físico, tudo ele ensina. Quem não aproveitar, não, eu quero que essas pessoas eles continuem firme, aprendam e continuem como está agora a eubiose, principalmente aqui em Campo Grande, que ela está com bastante gente, bastante pessoas interessadas e dedicadas. Isso que eu quero que as pessoas sejam, né? Continuem, não fracasse, não. Porque é um ensinamento, né? O Eu acho que ensinamento, para mim, eu acho que, olha, eu sempre fui criada em lar espírita, lia bastante, meu pai era espírita, depois ele voltou a frequentar a biose. Eu sempre tive curiosidade em tudo, até naqueles livros de magnetismo pessoal, aquelas coisas, tudo eu lia, né? sim. Então, eu acho assim que agora eu vejo tudo aquilo que o professor comenta, ensinou, vem. A gente vem. Então, acho que as pessoas não podem abandonar uma biose. É a vida, né? Você falou uma palavra importante, as pessoas devem confiar no que estão estudando, é Não é isso que você disse. isso aí. Porque se não confiar, não adianta, Porque a né? fonte você comprovou que é super fidedigna. Olha, eu estou com 64 anos de eubiose. Caramba! É porque Caramba! quando eu casei. Agora, vou te dizer, dedicada. Não, não foi todo setembro, mas dentro da eubiose, Claro. frequentando o peregrino, porque eu depois vim estudar, vim tomar consciência com o tempo, né? Que as pessoas Sim. têm que fazer isso mesmo, estudar, ter paciência para crescerem dentro dessa escola que eles estão estudando. Não adianta procurar aqui, procurar ali, porque não firma, né? A pessoa tem que ter confiança no mestre, né? É aquela coisa, quando confiar no mestre, ele aparece, ele está dentro da gente, né? Ele brota, né? E a E gente é. eu gostei principalmente do que você falou. O ensinamento é fundamental, o que ele deixou aí. É bacana, porque às vezes nós aqui, como estamos humanos, a gente às vezes idolatra o ser e esquece o ensinamento dele, esquece o ensinamento, né? E E que outra a gente. coisa, não, isso que eu acho, mas a gente tem que ser firme naquilo que ele não deixou. Até ia falar um negócio e me fugiu. Mas é isso aí, acho que tinha que falar. Se fugiu, era porque não era Se para ser fugiu, falado. está no astral, está no espaço. Está Ô no astral. Nelly,
Tem mais alguma coisa que você queira colocar? Eu já me dou por satisfeito, isso aqui não, já tá, é só... Está ótimo, eu peço desculpa, porque você sabe que eu sou muito inibida e às vezes eu vou lembrar de coisas que eu devia falar depois. Porque na hora... hoje foi o seu debut, então. Meu debut dentro. Aqui, está vendo? Olha, espero que pelo menos um pouquinho, viu? Porque olha aqui... Eu... Não, isso é bacana, isso vai fazer bem para muita gente quando a gente colocar no ar isso, porque é bom a gente ter... É alguém que conviveu, né? E a gente passar, tudo isso aí que você conseguiu passar com uma energia gostosa, a gente pôde sentir. Então, isso é muito bom, isso aí vai ajudar muita gente aí. Que bom, espero. Não, a única coisa que eu quero é que eles sejam firmes e sinceros naquilo que estão estudando, né? É isso aí. Indo por aí, eles vão se encontrar, né? Eles mesmos. Perfeito. É isso. Ninguém que vai pôr, eles vão se achar, né? A gente muito que bom. Se encontra, né? É isso. Quer dizer, quando você afiniza com conhecimento, que ele está dentro, pelo menos tem uma repercussãozinha dentro da gente, né? A gente ele aflora, isso aí é normal. Então, eu peço dos irmãos que sejam assim, né? Sejam sinceros. Pronto. Isso. Nada, não há religião maior que a verdade, né? Isso. É a verdade, né? Isso aí. Muito obrigado, então, Oneli. Desculpa, viu? Grande. Espero que a gente possa ter uma oportunidade de voltar aí a Campo Grande, dar esse abraço. Já te falei, vocês, Jorge, são meus hóspedes. Tá bom? Tudo de bom. Excelente final de semana. Até a próxima. Para você também, tudo de bom. E continue como você está, que você tem uma missão para cumprir. Não abandone. Não, vamos lá. Obrigado. Tudo de bom, fraterno. Um abraço. Ah, vou encontrar Jorge e mandar um abraço. Dou um abraço. Mando sim. Tá, tchau, tchau. Gente, que maravilha, né? Puxa vida, a gente poder ouvir uma pessoa que esteve com o professor, com a dona Helena, e esse testemunho sincero, desapegado, isso é muito bom. É isso, gente. Até a próxima. Fraterno abraço e um feliz sempre.